E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Today of Tomorrow. Não sei, a gente vai acertar esse nome ainda. Beleza galera, olha isso, chegamos na cidade nova aí e vamos ver o que a gente vai fazer aqui de bom aqui galera. Vai fazer de bom aqui ó, deixei meu vídeo mexendo no gráfico aqui do meu jogo aqui, ficou topzera demais. Então vamos ver o que tem aqui ó galera, isso tudo aqui ó, são player, beleza? São player com seus cachorros aí, beleza? Só que aí ninguém fala com ninguém, tá? Ninguém fala com ninguém aqui. Olha lá, a mulher correndo ali, ó, tá vendo? Mas vamos lá, já tá escurecendo aqui, vamos colocar aqui. Beleza, galera? Brota o like de vocês aí, compartilha o vídeo com amigo de vocês, esse jogo tá sensacional. Conto muito com o apoio de vocês aí, meu canal 2 também tá na descrição aí, dá aquela força lá, beleza? E vamos lá, agora um novo sobrevivente aqui pra ajudar a gente, porque aquele lá faleceu, né? Sacrificou a vida dele lá, mas mesmo assim ele não conseguiu matar o boss, né? Quem teve que matar o boss foi eu. Beleza, vambora. A setinha tá mandando a gente fazer aqui uma parada aqui, ó. Não temos nada no inventário, chegamos aqui, ó. Olha isso, ó, vários aí, ó. Estamos sendo bem recebidos aí, beleza, show. Vamos ver o que essa candanguinha quer aí com a gente aí, beleza, show. Clica aqui pra gente rapidinho aqui, show de bola, vamos lá. Vamos lá, topzera demais, cara. Esse jogo tá apaixonante, cara, tá apaixonante. Tô fazendo tudo junto com vocês, beleza? Ó, descobri um novo método aqui, ó. Correr, ó, galera, ó, correr, ó, tá vendo? Ó, você trava, ou você bota direto aqui pra cima aqui, ó, tá vendo, ó? Pronto, aí ela corre, ó, ó, tá vendo, ó? Beleza? Tá igual aquela parada do PUBG. Tá ali, ó, você bota pra correr ali, show de bola, bota lá, show de bola, desbloqueamos aqui o de correr. Aqui também tem, ó, ela tá correndo, você fica olhando aqui assim, a parada de olhar pra trás, ó, tá vendo? Dá pra você fugir agora do zumbi aqui olhando pra trás, antes a gente ficava desesperado aqui sem saber o que fazer, né? Tem essa paradinha aqui, que é a parada da loja aqui. A gente clica aqui, ó. A gente não recebe nada, não sei porquê, mas tá maneiro. Vamos lá. Vamos lá. Aqui, ó. Tem uma parada aqui, ó, também. Isso aqui é alto-falante aqui, ó. Ó, tá vendo? Não sei pra que que serve aí. Beleza. Vamos lá. Tira aqui. Vamos seguir a nossa seta aqui, tá, galera? Ó, já tá tirando aqui, ó. Como é que ela tá com a arma? Ah, moleque. Esse aqui. É o mapa aqui, ó. O mapa, galera, ó. E olha lá, tu consegue marcar o mapa pra onde que tu vai, hein, cara. Que top, hein, malandro. Que top. Beleza, vambora, vambora. Aqui a gente tá sem arma nenhuma, tá? Vamos ver aqui, ó, no miudinho aqui, no sapatinho aqui. Beleza, tá certo, tá mandando vir conversar com esse candango aqui, ó. Olha lá. Ih, moleque. Ele não parece com o Balta, galera. Olha isso. Lê bigodão. Só que o Balta é um cavanhaquezinho ali. Ele também tem um cavanhaque ali, ó. No queixo ali, ó. É o Balta, galera, é o Balta. Olha isso, caraca, muito igual, mano. Beleza, ganhamos um trocadinho aí, ó, show. E agora? Cliquei no primeiro aí, beleza. Clicar no segundo, no terceiro. E aqui, vambora. Tem essa mulher aqui, ó, também. Beleza, din-din, eu quero din-din. Caraca. Que isso, tá pensando aí? Não deu nada pro Tuba? Nada, mano, não deu nada. Beleza, vamos ver o que tem lá em cima, que eu vi uma mulher indo lá pra cima, cara. Tá ali, ó. Ah, moleque. Um caixotão. O que que tem aqui pra gente? E olha lá, tá atirando? Tá atirando em mim? Vamos ver o que que tem aqui, ó. Lá pra cima, que é pra ir? É pra ir lá pra baixo, malandro. Caralho, eu abri o caixote ali. Que safadeza, rapaz. Cadê? Ah, é aqui, nela aqui, ó. Tá maneiro, beleza. Nem vi o que que tinha lá em cima, cara. Ah, curiosidade, mas vai, vou lá em cima, mano. Vamos lá em cima. E tem que ver o que tem aqui em cima aqui, ó. Tá geral aqui, ó. É um hotel essa parada aqui, né, cara. É um hotel, parada louca demais, insana demais. Beleza, nada pra cá. Acabou já? Acabou, galera, acabou. Tá maneiro, vamos descer o Barão, vamos descer Barão. Era pra me ter botado mesmo do coisa, né, era pra ter botado o Zuzu, né. Ia ser topzera se a gente bota Zuzu. Mas vamos lá, vamos seguir a seta. Vamos seguir a seta aí, show. Ih, pula, garoto. Tem até um chafariz aqui, ó. Beleza, topzera demais ela aqui, ó, galera, ela aqui, ó. Vamos lá, vamos ver, hein. Que pena que essa parada tá em chinês, cara. Que pena. Beleza. Bota um correio aí, ó. Ih, rapaz, tem uma mulher ali. Aquela mulher lá
que me negou as paradas, mano. Me negou dinheiro. Agora vai querer me dar dinheiro? Beleza. Vamos ver. Deu din-din. Deu nada, rapaz. Não deu nada. E ela tá ali, ó. Tem umas paradinhas ali. Ih, dá pra clicar aqui pra falar com eles? E dá, galera. Ó. Ih, moleque. Ah, não dá não, galera. Dá não, dá não, dá não. Os candanguinhos ali. Show, show de bola. Opa, que isso? Uma porrada de gente, galera. Ih, ela tá travada aqui, hein. Tá travado o personagem aqui. Que isso? Que isso, galera? Que porra é essa? Ah, agora foi. E ela, a porrada tá comendo? Travou, travou, travou. Chegou. Caralho, chegou o maluco armadaço lá, malandro. Olha isso. Olha isso. Os carros abandonados ali. A gente não consegue se movimentar. O chefão, malandro. É o chefão, malandro. Mafiosão, boladão, ó. Aquelas máfia italiana, malandro. Porque de chinês ele não tem nada, não. Opa. E aí, parceirão? Tudo riba? Tem medo de tu não, parceiro. Tem medo de tu não, parceiro. Tem medo de tu não. Dá um porradão nele. Dá um porradão na cara, na cara. Olha a altura do puto. Vamos voltar aqui nela aqui, ó. Que isso? Como é que funciona essa parada aqui, galera? Opa. Que isso, hein? Que isso? Vambora. Vamos abrir aí, ó. Vamos subir aqui. Vamos ver qual é, né? Ih, tem ela subindo na frente, beleza? E tem mais parada aqui, ó. E agora eu vou falar com o poderoso, malandro. Vou falar com o chefão aí, ó. Que isso, moleque. Vamos ver se o tiro vai comer. Se comer o tiro aqui, tô fudido. Tá indo pra onde, parceiro? Tá indo pra onde? Ih, olha lá, olha lá, cheio de mar. Charutão na boca, malandro. Charutão na boca. Vou entrar aqui. Que isso? O sol tá brilhando aqui, malandro. Cadê ele? Bora, parceiro. Cara, agora o botão de correr é top isso aqui, galera. Tinha uma paradinha aqui que a gente pegava. Aí, aí. Ah, tem que vir aqui, ó. Tem que vir aqui. Esse candango tá atrapalhando. E olha lá, apontou a setinha pra lá. É pra lá que nós vamos, então. É isso? É o quê? Ele tá me dando missão? Cadê? Quero dinheiro, porra. Me dá dinheiro aí, parceiro. Tem que me dar dinheiro pra cumprir missão pra você. Nada é de graça nessa vida, parceiro. Nada é de graça nessa vida. Deixa uma graninha. Beleza, primeira opção aqui. E agora, galera? E agora? Deu din-din? Deu din-din, beleza. Vambora, vambora. Isso aí, ó. Vambora, vambora. Show de bola. Tá maneiro. Cara, o jogo é lindo demais. Esse jogo aqui é de outro planeta. Espetacular mesmo. Beleza, aperta aí, ó. Vamos apertar um correio aqui, ó. Beleza, que eu não quero... Caraca, mano. Essa parada de apertar correio aqui é top demais, cara. É top. Show de bola. Várias gente jogando. É pra cá? Vamos ver. Vamos ver. Pula aí, ó. Ih, olha lá. Tem um escandango lá. Tem com arco e flecha esse na mão? Que isso? É pra lá? Ó, estamos voltando pro helicóptero? Ah, lá tem uma paradinha marcando lá, hein, galera. Tem uma paradinha marcando lá. Caraca, o multiplayer tá comendo solto aqui, hein. Ih, ela tá geral lá também na missão? Tá geral na missão? Vambora. Ih, eu sou a líder. Olha lá, a líder. Moleque, que isso? Que isso? Não dá pra ver nada aqui, ó. Não dá pra ver nada. Ah, o helicóptero lá em cima voando lá. Tá percorrendo, tem um itemzinho aqui, ó. Que item é esse? Beleza, show, chegamos. Ih, rapaz, tá chovendo, malandro. Que isso, cumpade? Tá chovendo, olha isso aqui. É um item novo aqui, galera, ó. Ih, moleque, ali na cintura. Caraca, fodástico. Tem um escandango caído aqui, beleza. Vamos pegar aqui os itens dele aqui, ó. Beleza, show. Quero arma, quero arma, quero arma. Tubarão só com arma, galera. Tubarão, ih, ela tá caída ali, ó. Beleza, vamos no miudinho aqui, ó. Não vamos correndo não, porque aí já viu, né. Tô ouvindo um barulho de zumbi, galera. Tô ouvindo um barulho de zumbi aqui, ó. Será que aqui tem arma? Aqui tem arma. Quer ver? Lata de sardinha, galera. Lata de sardinha. Tem uns caras caídos ali, ó. Não dá pra pegar. Tem zumbi ali, ó. Que isso, moleque. Aí sim, galera. Aí sim. Pegamos aí, ó. Tá bonito. Que isso, moleque.
Tá ouvindo? É, tem um negócio pegando. Caraca! Ah, moleque! Larga, porra! Larga, tuba! Caraca! Mete o pé, tuba! Mete o pé! Agora ela tá correndo. Ela corre pra caramba, né? Cadê? Vambora, vamos seguir a seta. Vambora, pula, neném. Caraca, 42 de vida, galera. 42 de vida. Eu tenho que me curar rápido. Pega aí, ó. Porra, o cachorro também não ajuda em nada, malandro. O cachorro é esse, parceiro. Vamos curar aqui, ó. Ó, os zumbis ficaram pra lá, hein. Os zumbis, caraca. Na chuva, malandro. Na chuva. Vamos curar de novo aqui, cara. Vamos curar de novo aqui. Beleza, pega isso aí, ó. Show. Ih, tem que criar um arco. É, tem que criar um arco. Mas deixa eu me curar aqui primeiro aqui, galera. Porque tá complicado, tá? Tá complicado, beleza. Vamos ver o que a gente faz aqui, ó. Show. Opa, tem mais coisa aqui, ó. Tem. Vamos fazer aqui, ó. Ih, moleque. Agora tão bonito. Ali, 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 ó. Toma, parceiro. Aqui é tuba. Cadê, galera? Cadê? Vamos lá. Ih, ela não corre não, lá, tá vendo? Com arco não corre não. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar aqui, ó, que pegou. Beleza. O outro aqui é o quê? Facão, show. Temos faca. Tem nada aqui. Beleza. Cadê? O que tem que fazer aqui? É, galera. Show de bola, matamos o primeiro, criamos nosso arco com flecha aqui, valeu. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração, fui!